O 11º podcast da TV Assembleia teve como assunto os procedimentos estéticos e cuidados com a beleza. O bate-papo teve a presença de profissionais da saúde que alertaram sobre os riscos de procedimentos mal-sucedidos. Os cuidados com a beleza podem expor as pessoas a riscos e, em alguns casos, ser fatais. Este foi o tema do 11º podcast da TV Assembleia. A discussão foi conduzida pela jornalista Camila Delanhol, que comentou sobre a importância de levar o assunto para a população roraimense, em razão dos diversos casos de procedimentos estéticos mal-sucedidos que ocorreram no país nas últimas semanas. Aqui em Roraima, a gente tem um fenômeno das cirurgias plásticas na Venezuela, a gente tem um aumento procedimentos estéticos mais populares. Então, a gente, como TV pública, como rádio pública, a gente tem que tratar desses assuntos que estão em voga, né? Apesar de que vaidade, procedimento estético, não é nada recente, né? São coisas que as pessoas fazem já há anos, né? Em busca da beleza, da perfeição, da harmonização. Então, a gente vai debater sobre esse equilíbrio. Como buscar, né, até onde é a vaidade, até onde existe aí um motivo para chamar atenção, né? E outra coisa, o que cada profissional dessas áreas pode fazer, né? O que que cabe a um dentista, o que que cabe a um cirurgião plástico, um dermatologista, um esteticista. Então a gente precisa colocar cada um, até porque quem busca por esses procedimentos precisa de informação. O cirurgião Antero Frisina explicou que os pacientes que queiram se submeter a procedimentos cirúrgicos devem estar atentos a uma série de normas de segurança para garantir que o procedimento ocorra de forma segura para os pacientes. É um assunto realmente muito importante. Nós já tivemos muitas e muitas complicações e também mortes em cirurgias clandestinas e cirurgias na Venezuela, clandestinas aqui na própria cidade. E temos que falar sobre a segurança, pois a cirurgia plástica é uma cirurgia grande, é uma cirurgia muitas vezes de grande porte, deve ser feita ou num hospital ou numa clínica que simule um centro cirúrgico, onde tem um centro cirúrgico equipado. E a gente precisa são 11 anos de estudos integrais aí para a gente ser um cirurgião plástico. E muitas vezes outros profissionais aí que nem especializados são em outros países ou na própria periferia aqui da cidade, eles fazem procedimentos de cirurgia plástica sem ter competência para isso. Os cuidados excessivos com a vaidade muitas vezes estão atrelados a inseguranças e a uma busca incessante pela perfeição. Segundo esta psiquiatra, as pessoas não devem se comparar, especialmente com corpos de celebridades e influencers. Hoje a gente se expõe muito, né? Rede social, a gente acaba se comparando muito com o outro em busca de um ideal de beleza que é, às vezes, muitas vezes utópico, né? A gente sabe que as redes sociais têm muitas coisas falsas. Por exemplo, hoje a gente tem muitos filtros que tornam a nossa beleza algo irreal, né? Não é o que nós realmente somos e a gente vive buscando alcançar aquilo e a gente se compara com algo muitas vezes que não é a verdade, que é inexistente. Dentro da psiquiatria existe até uma doença que a gente chama de transtorno dismórfico corporal, que é quando a pessoa começa a questionar os próprios defeitos de maneira persistente, isso gera um sofrimento psíquico e aí merece sim tratamento. O exercício ilegal da profissão também foi discutido pelos convidados do podcast Vaidade ou Doença? Os riscos dos procedimentos estéticos. Os procedimentos odontológicos, eles são liberados a todo cirurgião dentista que tenha o diploma validado dentro do território nacional, né? Seja ele brasileiro ou estrangeiro que consiga validar o seu diploma. Então, em tese, qualquer cirurgião dentista pode realizar os procedimentos inerentes à parte estética. Porém, a gente sabe que, como toda profissão, existem as peculiaridades de cada técnica. Então, dessa forma, nós temos as especialidades que são vinculadas à odontologia, certo? Não que seja exclusivo do especialista realizar esse procedimento, mas recomenda-se que a população busque um especialista para realizar os procedimentos estéticos. O podcast também teve a participação da médica dermatologista Tatiane Aguilera e da nutricionista Josiane Kimack,
que contou seu relato pessoal de uma cirurgia mal sucedida.